sob controle. Pronto. Se torne um profissional em jogos de tiro. Obtenha vantagens com o controle da Visual Controles. Links na descrição. Rapaz! Rapaz! Estamos aqui no Codezão, Sniper Secreta. Sai do meu negócio aqui, ó. Como vocês podem ver, isso aqui é a nova sniper da quinta temporada. Que dá pra dar quickscope e tudo mais, tá vendo? Olha lá, ó. Você dá uns quickscope com ela. E tal, quickscopezão brabo. Dá licença, fudeu. Fudeu, galera, fudeu. Tava no meio de spawn dos caras, mano. Ai, caralho. Mas então, esse aqui é a nova sniper, ó. Você dá uns quickscope aqui, ó, e tal. E é isso aí, mano. É isso aí. Essa é a sniper que a gente tem, né? Cada um tem a sniper que merece aqui, né, no jogo. Já que os caras soltam 10 SMG, 8 Assault, 3 LMG. Toda temporada tem isso aí, saca? Toda temporada é isso aí. E 0 snipers? Então... fazer o que, né? Então fazer o que, né? É isso aí. Mano, os caras... O que eu acho mais massa é que os caras ficam perdidos, mano. Os caras ficam totalmente perdidos. Você chega com a 12 na mão, dando quickscope, velho. Os caras... O cara não entende nada, mano. Ui! Tomou, Leo. Jump. Ui! Toma, safado. Toma, será que vai ter gente aqui? Ixi, tá todo mundo ali em cima. Ai, não. Ai, não, meu consagrado. Aí você impediu aqui a carnificina. Não pode. Tem que deixar o bagulho rolar, mano. Eu já vou vir por aqui, ó. Já vou subir aqui. Vou dar a volta nos caras. Nossa, mas tá ligeiro, hein? Rapaz, você tá ligeiro, hein? Não tá deixando o bagulho rolar aqui. Vou ter que chegar por baixo mesmo. Não vai ter jeito, ó. Infelizmente. Cara, essa classe aqui, ela não tá do jeito que eu gostaria que estivesse. Porque ela... não tem a coronha. Eu precisava dela sem coronha. Pra ela ficar fodástica, entendeu? Pra ela ficar assim, super, super foda mesmo. Sem coronha. E aí, como eu não tenho, a gente se vira aqui com o que a gente tem, né? Eu não tô afim de fazer essa correria aí pra liberar esse negócio. Mas, se vocês quiserem, eu posso trazer mais vídeos com essa arma aqui. Eu posso trazer um RTG com ela, tá? RTG, já pensou? RTG com essa monstra aqui lá na Twitch, ao vivaço. Um cagão aqui nas minhas costas. Agora tem um cagão nas minhas outras costas. Deixa eu passar pra cá. Obrigado. E aí, eu posso trazer esse videozinho também com ela, velho. Se vocês quiserem. Eu acho que seria legal, seria interessante. Nossa, o tanto de cara aqui, mano. Perdi kill, velho. Perdi. Acho que seria interessante, saca? Quando eu liberar a... quando eu liberar os attachments dela, tudo, sem coronha e tal. Aí daria um videozão massa. Esse cara não quer morrer, mano. Caralho, irmão. Ó o louco que vai passar aqui agora. Nossa, fudeu. Fudeu, tem cara nas minhas costas aqui e tem esse cara na minha frente. Dá licença. Dá licença. Nossa, cara aqui. Boa, teammate. Vamos soltar o vantão aqui. Aqui é Falcão 3-0, alto e claro. Não, errei. Gente, quase que eu morri pro cara de pistolinha. Porra é essa, mano?
Que porra é essa, mano? Vazei, vazei, vazei. Aqui a gente pega o Vetolzão brabo, ó. Vai subir vagabundo aqui. Vem. Ui. Ui, ui, ui. Bora, bora. Tem mais cara aqui em cima. Nas costas aí, teammate. Tem não? Não, não. Foi só impressão. Cara, peguei um Vetol, mano. Como assim? Vou mandar na zona de conflito. Quero nem saber. Quero nem brincadeira. E eu vou vazar daqui, velho. Vou vazar daqui, velho. Nossa, e o medo do Vetol me matar aqui? Mano, só vou. Só vou, velho. Só vou. Meu Deus. Cadê os caras agora que eu tô perdidaço? Agora eu tô em Narnia aqui. Não sei cadê ninguém. Nossa, os caras conseguiram escapar, mano. Ih! Aqui é snipeiro de plantão. Não! Mano! Nossa, eu tava no streak, velho. Eu tava num streak muito nervoso, cara. Tomamos a zona de conflito. Faleci, mano. Nossa senhora, 33 kills. O que que tá acontecendo aqui, meu consagrado? O que que tá acontecendo aqui, meu consagrado? Eu não sei. Eu não sei. Eu não sei. Snipando de 12. Vamos, que eu tô a fim de pegar mais kills. Pra acertar de longe com ela é meio complicado, saca? É meio chatinho. Mas não é impossível, não. É de boa. E eu acho que ainda tem cara aqui em cima, velho. Quase certeza. Se prepare. Vamos partir daqui a pouco. Nossa, eu vacilei, viu? O cara lançou o bagulho e não teve o que fazer, velho. Bora, eu queria pegar um clipão aqui. Vocês viram o Five-onzão que eu peguei lá no início, né? Foi na partida que... eu gravei sem áudio. Na partida que eu mitei, gravei o bagulho sem áudio, mano. Nossa senhora. O Xandes aí é o mais tryhard do outro time, filho. Cê é louco. Tá tryhardando aqui loucamente. Eu precisava de um wave, que agora eu fiquei perdidão. A gente tá ganhando. Continuem lutando. Nossa senhora. Tudo errado, tudo errado. Tudo errado aqui, mano. Olha esse cara. Se prepare. Vamos partir daqui a pouco. Não vou tentar bater de longe também, não, porque não vai dar certo isso aqui, mano. Tem que ser de perto. E tem louco vindo aqui por cima, ó. Não! Não consigo matar mais ninguém, caralho! Porra, mano. Comecei super bem, já tá acabando agora, ó. Dá licença, caralho. Vai, teammate, vai por aí que você vai conseguir, mano. Zona de conflito contestada. Ai, ai, ultimate, mata esse cara de mere. Quantos kills que eu fiz? 37, queria pegar umas 40 kills, mas não sei se vai dar, velho. Não sei se vai ter como, velho. Vai ter uns loucos aqui embaixo também, ó. Ah, mano, eu queria que ela puxasse mais rápido a mira, velho. Eu precisava do 100 coronha e do laser. Não tem como, desse jeito aqui ela não fica no potencial, sabe? Ela não dá um quickão nervoso. Igual ela devia. Alguém mata esse cara, pelo amor de Deus. Agora é uma questão de honra. Nossa, o cara cravadaço ali, mano. Mano, os caras estão aqui, velho. Olha lá. Acho que falta uma kill pra mim, mano. Por favor, tô com 39, jogo. Ô, jogo, segura um pouco aí, jogo. Deixa os caras vencer e tal.
Isso, obrigado. Obrigado, muito obrigado, Quarentinha. Quarentinha, é nóis. Quarentinha kills, é nóis. 42 kills! De 12 sniper, mano. De 12 sniper. Partidona, partidona. Linda. Linda, linda, linda partida. Um, dois. No! No! Consegui dar a volta nos caras, mas não consegui finalizar o clipe. Triste. Agora vai vir uma galera por aqui, ó. Mas pensa na galera. É. Rounds. Rounds. 44 kills, gente. Linda. Linda partida. Se vocês querem ver RTG, dá like nesse vídeo, comenta pra mim. Ó o clipão. Se vocês querem RTG dessa arma, comentem pra mim. Se vocês querem mais vídeos com essa arma, comentem pra mim também, que eu achei muito bom jogar com ela. E eu vou mostrar a classe pra vocês agora, vou explicar. Calma aí. Aqui é o seguinte, ó. O que é importante nela é o cano, esse cano aqui, o Warlord, e o pente de 8 aqui, ó. Munição de balote, certo? Isso aqui que é o importante. O que eu recomendo vocês usarem se você já tiver desbloqueado? Põe o laser tático aqui, pra ela mirar mais rápido. Aí vocês escolhem a lente que vocês quiserem. Eu tô usando essa aqui de batedor, mas a VLK também é boa, ó. Essa daqui. Não põe fita aderente pontilhada, certo? Você vai pôr sem coronha aqui, véi. Sem coronha, laser e o pentão, a lente e o cano. É isso aí. Aí ela vira uma máquina, ela fica muito rápida. Então, é basicamente isso. Se vocês querem ver mais vídeos com essa arma, dá um like e comente. E é nóis. Tamo junto. Valeu. Falou. E fui.